Olha, na hora do almoço lá está. E obrigamos a que seja, olha. Ou nada. Está a brincar comigo, não? Cabo! Vem
segurar, olha, vem segurar aqui. Contorno!
2. Thank you.
Quanto é que está? Sente! Está 8-2 para ele. Pensava que ele estava mais à frente. Vai, 5 minutos! Está 12-4 para eles. Orienta.
bomba. Está bem, mas... Deixa eu ver ele sair. Senta. Vai sentar. Posso vender uma? Calma, pá. Vocês cansam. É por fora de... É FX2? 4-2. Saldo 1.
tinha de vender, ou seja. Cumprimentar, vamos lá cumprimentar. Vai, Duda! Já assinou? Ah, pronto, ótimo!